Galera, beleza então? Já terminei aqui de fazer o carregamento, vou mostrar pra vocês aqui o local, né? Esse pé de coco bonito aí, né? Aí, que lindo. Palmeira, né? Muito bonito, uma fazenda, né? Principalmente essa aqui que é bem organizada. É de Palmeira, muito bonito, né? Mas beleza então, galera. Vamos estar esperando a nota pra gente viajar. Beleza? Acho que vamos, galera. Saindo aqui da fazenda do Giraróis, né? Vamos à capital sergipana. Canal aí, as palmeiras muito bonitas, né? Glória a Jesus. Foi pico seco. Deus está no comando de todas as coisas, meus queridos. A palavra do Senhor diz, Salmo 125: os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Aleluia, glória a Deus. São completamente 15 horas e 12 minutos. No horário de Brasília, estamos mais. É água jorrando aí. Estradão aqui, agora quando tá chovendo essa folha, galera. Mas no estiado é bom, falar a verdade. O carregamento é bom, não? Todo no depósito. Alzamon.